eu também dei, né? Vai lá na Santa Bárbara. Pô, né? Pedir para ali pra Catacerola, né? Eu vou dar uma paradinha aqui, ó. Na sombra lá? Ah. Vou ficar aqui por dentro só pra ter prazer de parar aqui um pouquinho. De alguma coisa tem. Acho que não mora, gente. Ah, no negócio do futebol, né? Bom, vamos dar uma paradinha aqui agora. Tem um pé de acerola ali. Vamos ver se ainda tem acerola, porque semana passada tinha. Se tiver, vou pegar um pouquinho pra gente fazer suco. E eu estou passando aqui na beira de uma estrada que vai para a cidade de Santa Bárbara do Oeste. E descobri aqui. Descobri. Encontrei, né? Quando você descobre é algo que alguém não conhecia. E encontrei esses dois campos de futebol, por sinal, muito bem conservados. Eu até creio que hoje já deve ter tido um futebolzinho por aqui. E parei aqui, nesses pés de ficos, que dão uma sombra maravilhosa. E ali eles estão pegando acerola. Tomara que tenha um pouquinho de acerola para a gente poder fazer um suco lá em casa na volta. E a Madalena, como sempre, ama, né? Fruta. Então ela tá lá com minha filha, com meus netos, pegando a acerola. Eu falei meus netos, mas na verdade são só netas. Estou com três netas ali e uma filha. Esse lugarzinho aqui eu passei há muito tempo atrás, mas eu não parei para gravar nada porque eu passei naquela estrada ali, ó, onde está marcado Limeira 159. Que todas as estradas de terra da cidade de Limeira, elas são colocadas essas placas assim para o pessoal se localizar quando estiver andando aí por meio dos sítios e fazenda, entendeu? Então, passamos aqui, indo para a cidade de Limeira e eu não entrei aqui. Mas eu vi que tinha algo muito bonito. E na verdade é isso mesmo. Um lugar agradável, né? Semana passada tinha um casalzinho ali embaixo. Os dois, sozinho mesmo, num carro, conversando, trocando uma ideia. Colocaram aqui, ó, tá vendo? Colocaram aqui um banquinho, dois, três, quatro bancos e também uma mesa. E eu vi esse isqueiro aqui, vou arriscar ver se tem gás. Porque a gente que tá viajando, no motorhome, se tiver gás vai me ajudar bastante, vamos ver. Não, mas dá pra acender o fogão, né? Fazer assim, ó. Dá para acender o fogão, já não tá perdido, já valeu a pena. Então, olha só que dois campos de futebol caprichado. Bonito mesmo, né? Gostei mesmo. E ali tem uma plantação do que? Eu não sei. Parece que é soja. Tem ali daquele lado. Parece que é soja. Porque passa pro lado de cá, deve ser o mesmo dono. Pro lado de cá da estrada. E ali tem jeito de morar gente, com certeza mora. Que fruta é essa, avó? Olha aqui, pessoal, já achei umas mangas aqui no chão. Ó, o pé tá aí no meio. Mostra lá, Dani. Acho que ele tá ali assim. Tá no meio das árvores. Tá no meio aí. Ah lá, o pezinho lá, ó. O tom de gilho, ó. E esse daqui, ó, eu vou pôr as mangas aqui no cantinho e espero que o cachorro não faça xixi. Já fez uma amizade, né? Ó, fiz amizade. É, esse cachorro aqui, gente, olha esse cachorro aí. Acho que tem uns 8 cachorros. Só sei que a tia e a Lívia começaram a correr. Aí a gente foi, eu falei, não corram, por favor. Aí o senhor ensinou que a gente tem que ficar assim, ó, e mostrar as mãos pra eles. Aí eles vêm, cheiram a mão. E daí eles se enturmam, daqui a pouco vira amigo. Né? E aqui que eu quero mostrar pra vocês é um pé de jambo. Um pé de jambo, ele é bem antigo. Ó, aqui a fruta chama jambo. No sítio onde nós morávamos, tinha essa fruta. E eu amo essa fruta, ó. Vou mostrar pra vocês como é. Bom, é uma delícia. Nunca vi essa fruta. Ó. Primeira vez. Oxi. Ela é oca. Carocinho dentro. É gostosa? Tá mostrando aqui? Uhum. A senhora e a fruta. Ela é sequinha.
Ah, ela é seca e pra eu mim. Como sou chamada? Maria Fruta? Maria Fruta. Gosto de todas as frutas. Uhum. Quer experimentar? Deixa eu ver. Mas eu vou gostar, né? Só que eu tô com o cabelo sem prender aqui. Deve estar muito estranho, né? Não. Tá gostosa. Mostra o rolo lá. Cícero. Débora. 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 Lá vem a piranha. Que isso? É corvo? É corvo? Eu fora. Eu comi tudo. Olha uma surra fora. Mas não vai pegar mais, né? Isso é corvo que tá pintando ou era? Débora. Lá vem a piranha. Lá na frente. Boa, que lindo. Vamos ver se consigo pegar ele. Cadê ele? Jabo? Débora, traz minha piranha. Cadê ele, vó? Perdi, ele é lindo. Ah, ele lá. Vamos ver se eu consigo pegar. Tá cada vez voando. Pássaro bonito. Você tá atrás? Eu tô, só que não tô conseguindo. Ah, ele tá bem ali. Ele é lindo. Queria lavar minha mão, mãe. Não, eu dono, porque não filma, não. Eu não tô vendo mais ele. Eu sei que ele é bonito. Lá vem, aborrecente criança. Eu vou. Corre! Por favor. Não acredito. Os dois. Onde vou, vai? Eu vou. Lá pra lá é uma horta gigantesca de alface. Olha, vó, aqui isso aqui é amora ou é acerola também, Lívia? É acerola ou é amora? Isso é... Daqui, ó. Aquela fruta lá que você gosta, Helena. Você traz na escola? É. Não. Pitanga? É, pitanga. Eu não gosto dessa fruta. Pitanga, ô, vó, a fruta, a pitanga aqui que a senhora gosta. Ah, é verdade, eu sei. Né? Você vai estragar aqui, Lívia. Nossa, vai ter que pôr chinelo. Sai daí! Como que... Chegou nessa carona. Bye, bye, cachorro. O cachorro sumiu, né? Pessoal, a gente resolveu sair de casa um pouco para dar uma passeada. Eu estou num lugar que é onde eu não conheço. Então eu fui no final dessa estrada aqui. Tem uma empresa de aquaponia. E tinha um pessoal trabalhando lá para abastecer o mercado amanhã, no final dessa estrada aqui. E ali, quando eu estava voltando, tem uma igreja católica pequenininha de bairro, bem organizadinho o lugar, bem limpinho, só que eu não sei o bairro que eu estou, depois eu preciso saber onde que é. E para lá, em linha reta, acaba essa estradinha, então chegou na igrejinha, tem que virar à direita. Mas olha só, a gente sai de casa, olha o que a gente encontra. Uma calma, uma paz. A gente consegue sentir a presença divina de Deus no lugar desse. Ali embaixo, temos um belo de um pé de árvore, bem florido, que aqui nós conhecemos por flamboyant. Olha só que lindo que ele é. Flamboyant. Aqui, Madalena agora está abrindo a porta do carro, eu parei um pouco na sombra,
porque nós estamos com criança, então a criança ela gosta de sair, não gosta de ficar presa. E na entrada desse sítio chamado Maria Vitória, eu achei muito bonito que ele colocou aqui, ó, um coração que dá Maria na parte de cima, como vocês podem ver, e embaixo um V. Então ficou um coração estilizado, Maria Vitória. E eu achei interessante porque eu estava conversando com a Madalena de fazer algo desse jeito aí. A diferença é que do lado esquerdo vai ficar Cícero, o C de Cícero estilizado, e em cima Madalena, tá vendo? E do outro lado, outro C estilizado ao contrário. Vamos ver. Faz tempo que eu estou pensando nisso e agora me encontro aqui diante desse lugar, sítio Maria Vitória, que eu achei excelente a ideia. E estamos aqui andando, gravando para lá de fora dos lugares e tendo o prazer de conhecer esse pedacinho de terra que eu não conheço. Essa estradinha aqui, eu não tenho nem noção, ou melhor, não tinha, né? Agora tem, graças a um cunhado meu que passou as informações para mim. Pessoal, é o seguinte, a gente anda atrás de novidade, né? E eu gosto muito de conhecer lugares e um dos motivos que eu gosto é isso. A gente fica sabendo de lugares que a gente nem imaginava que existisse através dessas andanças nossas. E aí, nessa bela sombra aqui, ó, nós acabamos encontrando uma capelinha que me fez lembrar aquela capelinha lá de Minas Gerais, onde eu vou ter que voltar, que a mulher, mas o marido dela vai me dar, vai nos contar a história da capelinha. Essa aqui eu não sei o que se trata. Aquela lá eu sei. Aquela foi um andante, né? Um senhor que andava para lá e para cá, negociando um cavalo. E acabou que, infelizmente, ele veio a matar o dono de um cavalo lá. E eles, então, no lugar onde ele foi assassinado, ergueram uma capelinha. Aquela eu estou sabendo, agora essa aqui eu não sei. Aqui pode ser, pode, eu não estou falando, que foi um acidente nessa curva aqui. Aqui pode ser também uma briga onde alguém acabou vindo a falecer. Como pode não ser nada disso? Pode ser apenas uma homenagem que a pessoa resolveu fazer nesse lugarzinho aqui. E alguém chegou e largou uma garrafa de 51 ali. Eu não sei quanto tempo ela vai permanecer ali. Mas o primeiro que passar aqui e ver, é bem provável que vai pegar. E também tem algumas dedicações ali. Algum trabalho, parece-me que é de Umbanda ou Quimbanda, não sei. Candomblé, não sei. Mas eu estou gravando com respeito, no sentido de respeitar o ser humano e não vir aqui e fazer um trabalho que a gente venha a deixar, né, de respeitar o próximo. Então, é isso que eu faço sempre. As pessoas às vezes falam assim, a gente percebe que você e a Madalena não menospreza, né, as outras religiões. Não, eu não vou fazer isso. A fé é algo que eu respeito. E muito. E ali tem uma vaca. Olha só. Ela me viu, se levantou e deve estar pensando assim, se é que ela pensa, né? Que esse camarada tá de zóio em eu? Da onde que esse camarada veio atrapalhar meu descanso aqui? Mas eu não vou atrapalhar o descanso dela, não. Parece que ela tá sozinha. Riozinho aqui, gente, e eu vi uma saracura ali, vou ver se ela não foge, ver se eu consigo registrar para vocês e para mim também.
Sozinha, gente, sozinha. Agora estou do outro lado da ponte, gravando para vocês essa água tão límpida aqui, ó. Muito bom. Não vai não? O que tem ele? Ele cresceu. Ah, o apurubu subiu. Ao invés dele. Ah, aconteceu algum problema lá, né, bem? Pra ele entortar daquele jeito, né? O outro também quase fez igual. É. Estranho, né? Essa árvore também, ó. Poderia ter caído o galho, né, velho? Nossa, aqui. Estranho, né? A natureza tão bonita, né? Mesmo passarinho estão cantando. Estando seco. É, hoje tá. Ontem choveu aqui, o rapaz falou. Mas nem parece que choveu nada. Onde? Um pé de goiaba? Onde? Um pé de goiaba velho. Onde? Olha o pé de goiaba ali, ó. Aí nós andamos um bom pedaço e chegamos aqui nesse pequeno lugar. Onde nós estamos agora parados, comendo uma pipoca, trocando uma ideia. Ô filho, vê se a minha GoPro tá ligada. Acho que não, né, bem? Aí nós estamos aqui comendo uma pipoca. Tá, eu já vou desligar. E aí, toca na tela, fazendo um favor. Tá, né? Aperta embaixo. Não, aperta do lado, em cima, lado esquerdo. Do outro lado, esquerdo, em cima. Pedindo para minha neta desligar ali a GoPro, mas ela não tá conseguindo, eu vou ter que desligar. Lado esquerdo em cima. Assim, ó. Ó. Do lado de lá. Do lado de lá. Aí, aperta, tem um botãozinho aí, aperta, segura. Olha as meninas tentando pegar a manga lá naquele pé de manga ali, gente. Só que elas estão. Ô, Lívia, não. Lívia. Assim vai derrubar verde. Lívia, não derruba verde, Lívia. Mas tem que bater só na amarela. Olha lá o pessoal. Faz um favor. Faz um favor de levar embora. Não, tem alguém que tá querendo uma carona pra lá. Você falou que ia pra lá? Só tá no primeiro buraco que tiver lá. Eu vou pra lá, mas lá eu não levo não. Só levo mulher, só levo mulher. Só homem eu não levo não. É então. Tchau. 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 Só tem mulher, hein? Tá boa, Dani? Vem pra foto. Cadê meu chinelo? Gente, aqui onde nós paramos para ficar um pouco aqui, nesse bairro de São João que eles falam, tem essa capelinha. Eu quase vou me esquecendo de registrar essa imagem. Ali no portão, vocês podem olhar, ó. Foi feito estilizado, tá vendo? São João com um cordeiro. E a capelinha dele aqui. Muito bem feitinha. E aqui, pelo que o rapaz estava falando, dá muita quermesse, muita festa. Eu não sei se só na época ou durante o ano tem outras festas da região aqui.
Mas está aí o registro para todos vocês e para mim, como eu sempre falo também. Olha pessoal, dá uma olhada só no que eu acabei encontrando aqui. A família desejando as boas-vindas aqui, o pessoal. Deixaram ali na plaquinha, avisando que nós temos aqui, ó. Olha só que interessante. Água, bem-vindos, sorria e agradeça e receba as boas, o que alegrias, energias desse lugar aqui, ó. Essas plaquinhas aqui, tá vendo? Até aqui embaixo. E aqui, ó, nas outras plaquinhas, tá escrito assim, fale com amor, é tudo de uma forma positiva. Queira o bem, respeite, deve ser as diferenças, é isso mesmo, as diferenças, seja gentil, tenha fé. E aí ele deixou aqui para nós. E nós temos aqui também um pequeno nicho onde tem uma Nossa Senhora aqui, que o pessoal então, com toda certeza, é da fé católica desse lugar.